Neste vídeo apresento a divisão de 72 por 9. Se você já conhece a tabuada de multiplicar do 9, você sabe que 8 vezes 9 é 72. Sendo assim, 72 dividido por 9 é 8. Se você tem dificuldade com a tabuada de multiplicar do 9, saiba que ela é muito simples. Basta você começar aqui do 1 vezes 9 e escrever assim, ó: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí subindo agora. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sendo assim, uma vez 9 é 9, duas vezes 9 é 18 e assim por diante. E você vai observar bem aqui que 8 vezes 9 é 72. Sendo assim, 72 dividido por 9 é igual a 8. Ou 72 dividido por 8 é igual a 9. Também podemos fazer essa observação. Agora, se você quer conferir, você pode ainda contar os tracinhos. Vamos distribuir 72 tracinhos igualmente em 9 quadradinhos que nós temos aqui. Vamos utilizar a contagem. Veja só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72. Pronto! Distribuímos 72 tracinhos igualmente nos 9 quadradinhos. Quantos tracinhos cada quadradinho recebeu? Confira! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 72 dividido por 9 é 8 para cada um. Beleza? Eu espero que este vídeo tenha te ajudado. Ele foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. No seu comentário, se você quiser, coloque o resultado da divisão de 1480 por 13. Esse vai ser o novo vídeo que vai ser apresentado aqui no nosso canal amanhã. Ficamos por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!